que é isso? Legal, né? Não é sempre que você tem a chance de voar de um lançador de Hot Wheels gigante. O princípio é o mesmo. Foi difícil de montar, mas finalmente está pronto. O maior e mais veloz parque temático de todos. Ah, qual é? Temos que chegar até o estilingue. Thank you.
de ficar observando a vista. Isso é tudo. Que tal fazermos um pequeno experimento? Estamos prontos a ir mais rápido do que você já foi antes? Vamos nessa! Você entrou com tudo, mas a diversão começa agora! Antes de fazermos sua matrícula como iniciante na academia, você vai precisar vencer a qualificatória. Encontre a Alejandra e eu por lá. Melhor ir até lá agora mesmo!